tan difícil. ¿Y quién es ese tuyo? No. No, a otro lado. No. Sim. E aqui? Zac elegante? Não. Chip, apanhei. É isto? É um botão acelerar e diminuir o tempo. Não sei como é que se equipa. Passiva? Ativa. Dado passiva. Da melhor caminha, não. Muita resistência. Fita adesiva. Ali dentro? Como é que não consigo ver direito? Oh, não posso ir. Oh, é ali. Eu fico ali tentando, mas ele não. O que é? Ah, veio o outro. Então, eu descobri.
tú ali. E que isto vai? Vou virar para este lado. Então, pera. Está a vir entrar e sair da caixa. Consegui. Isso daqui. Quem é aquilo ali em cima? Não vi ninguém ali em cima. Agora tenho todos aqui. Ah, para de fazer isso. Não tem ninguém. Número de fato. Ainda é um fato. Não é isso que eu quero. Olha lá isto. Contra gás. Ok.
Como as coisas aqui. Apesar de ser farta. Cartão acesso nível 3. Onde está o homem? A reliance on cursed technology can Me only deu lead mankind to oblivion. A missão. Acho que é aqui em cima. Oh, o que estás a fazer? Ah, you again. Have you finished the latest job I gave you? I've got the visa container that you asked for. These will come in handy. Here's your reward, as promised. Take a visa pill, too. Yeah. For your next job, I need you to acquire some Biomancer documents from the chapel in Luma. Eu comprei, ele deu-me. Oh meu Deus! Isto aqui é que é coisa aqui. Se ali embaixo. Ali. I'd like to em zero, não sei qual nada este. Digging in just to kill us. Thank you for your time. Hope to see you. Finally. Já estive aqui. Não tem nada. Tudo para cima. Fica uma bomba lá em cima. Don't ignore me. I have something for you, prisoner. A última vez que estive aqui, ficar com guardas. Que coisa baixo. Um segundo e dois pisos. Como é que vou para a segunda casa? E ah, e tá armadilha. Não preciso usar uma armadilha, não preciso usar uma armadilha, magnífico. Há qualquer coisa aqui. Ah, dinheiro. Entrei.
Questa sembra una vera idea. What do we have here then? Don't be shy, come in. Back again, eh? Okay, low price. Coisas novas? Não. I better be. Faço dinheiro. Como é que eu faço dinheiro aqui nisto? Aquele? É, não é? Chave do E tem. Posso roubar isto? Que conseguem tirar-se um instante. Oh, não consigo fazer nada. Tenho. Usar comum. Vou fazer um cenário. Tem comida? Ah não, quero comer. O que é que faz? Runa J. Runa J, magnífico. Não sei o que é que faz. É lá as minhas. O que é que tem isto aqui? Desculpa, não queria. Corda, pregos. O que é que tem aqui tão importante? Tem um guarda. Trancado. Sim. Este. Lindo. Ok. Tenho um bocadinho de energia, dá-me energia. O que é isto? Sim. Estás para vender aqui. Quero por isto. Por isto. Isto também. Não. Ah, tem coisas novas, é verdade. Núcleo de armadura.
Oh, aumenta o peso? Mais 2 kg? Tiros de couro. Um equipamento básico. Montar. Mexa não. Seis. Que é isso? Oh, fixe. Currículo de monstro?